Como declarar as criptomoedas no Imposto de Renda 2022? Perguntas mais enviadas por vocês. Eu já fiz um vídeo sobre esse assunto, um vídeo recente, e recebi muitas perguntas naquele vídeo. Então, neste vídeo aqui, eu selecionei as perguntas mais enviadas, as mais frequentes, as dúvidas mais comuns, para responder cada uma delas, claro, compartilhando também o passo a passo. Então já chega deixando like para prestigiar o que eu trabalho, para prestigiar que você tá gostando desse conteúdo e para o YouTube entender que você gosta do canal e mostrar esse vídeo para mais pessoas. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Bernardo Pascovitch, fundador do IAB. Aqui no canal a gente fala tudo sobre investimentos, criptomoedas, análises, oportunidades e também tributação e como não cair na malha fina. No vídeo de hoje, como eu mencionei, vou passar então pelas perguntas mais realizadas no vídeo anterior. Se você não viu o vídeo anterior, eu vou deixar ele aqui embaixo na descrição do vídeo. É importante que você assista para entender o passo a passo e depois vir aqui para este Tira Dúvidas. Então vamos lá, eu vou fazer cada uma das perguntas com resposta. Então a gente vai pergunta, resposta, pergunta, resposta. Vou olhar aqui para baixo no computador, começando agora. Primeira pergunta. Show, parabéns pela explicação. Somente uma dúvida. Comprando pela Binance, qual país eu coloco na declaração de imposto de renda? E uma pergunta semelhante. Bernardo, parabéns pelo conteúdo. Uma dúvida. A Binance já tem CNPJ? Obrigado. Bom, a Binance não tem CNPJ no Brasil, pelo menos até a gravação deste vídeo, mas a Binance utiliza uma empresa parceira aqui no Brasil que sim, possui CNPJ. Vamos descobrir então? Essa empresa no passado chamava Forteras, Forteras Intermediação de Negócios, e mudou para Captual. Então eu venho aqui no Google, posso vir no próprio Google, e vou digitar anteriormente o que era Forteras, tá? Forteras CNPJ. É importante você usar o Google para essa facilidade. Forteras Intermediação de Negócios Limitada, inscrita no CNPJ. Aqui tem o CNPJ. Eu preciso conferir se esse CNPJ é o correto. E a Receita Federal disponibiliza um site para você consultar qualquer CNPJ do Brasil. Receita Federal, aparece aqui, ó, consulta CNPJ. Esse primeiro aqui, emissão de comprovante de situação cadastral. Então vamos lá, é 34, não consigo copiar e colar. 34942-560-0001 e 87. Vamos lá, somando. Consultar. Então vou dar um zoom. Olha, mudou o nome de Forteras para Captual Instituição de Pagamentos Limitada. É importante que você veja qual é o CNPJ informado pela Binance no momento do depósito, porque às vezes muda isso dentro da Binance. Então, como a Binance não tem CNPJ, eu posso usar esse daqui. Este CNPJ da Captual Instituição de Pagamentos Limitada, CNPJ 34942-560-0001-87. Você pode usar este CNPJ para a sua declaração das moedas custodiadas na Binance. Essas foram as nossas duas primeiras perguntas. Vamos para a próxima. Se eu fizer várias compras de R$1.000 por mês de Bitcoin, por exemplo, na somatória terei mais de R$5.000, porém não ultrapassa o valor de R$5.000 por compra. Como faço? Vamos ver o que o perguntão da Receita Federal menciona. Olha só, criptoativos não são considerados moedas de curso legal, mas podem ser equiparados a ativos sujeitos a ganhos de capital e devem ser declarados pelo valor de aquisição, não o valor do dia da declaração. Considerando os códigos específicos, quando o valor de aquisição de cada tipo de criptoativo for igual ou superior a R$5.000, de cada tipo de criptoativo, não é a somatória de todos os criptoativos. Então, voltando para a pergunta, fiz várias compras de R$1.000, na somatória terei mais de R$5.000, porém não ultrapassa o valor de R$5.000 por compra. Como faço? Não é por compra, é o valor total, tá? Então é o valor de aquisição, quando o valor de aquisição de cada tipo de criptoativo for igual ou superior a R$5.000. Então se você somar todas as aquisições feitas no ano, se o valor de aquisição for acima de R$5.000, você precisa declarar. Não é o valor de uma aquisição, mas de todas as aquisições por tipo de criptoativo. Então, por cada um, cada tipo, né? Então, pelo Bitcoin é um tipo, Ethereum outro tipo, por cada tipo de criptoativo você precisa sim declarar. Próxima pergunta. Por exemplo, se eu faço 6 compras de R$1.000 em Bitcoin, totalizando 6.000, devo declarar? Sim, acabei de falar. Se o valor de aquisição é acima de R$5.000, você precisa declarar.
Outra coisa, não seria mais correto declarar cada compra da mesma moeda em um novo campo independente, ao invés de juntar tudo e informar só em um campo? Não. Pelo seguinte, a própria Receita Federal informa aqui, olha, código do bem, descrição, conteúdo do campo. Outras criptomoedas aqui, por exemplo, tipo, quantidade e onde está custodiada, nome da empresa com CNPJ ou custódia própria. Tipos de criptoativos diferentes devem constituir itens separados na declaração. Então, vou aqui realçar para você. Olha, tipos de criptoativos diferentes devem constituir itens separados na declaração, mas somente tipos diferentes de criptoativos. O mesmo tipo de criptoativo deve estar em somente um item, instrução ou informação aqui da própria Receita Federal, tá? Próxima. O limite de R$5.000 se refere a um ativo independente da corretora ou deve somar o valor de um mesmo ativo em corretoras diferentes? Até chegar ou passar R$5.000, por exemplo, R$3.000 na Binance, R$3.000 na OKX, R$6.000 no total, né? Na corretora não chega o valor de R$5.000, mas por moeda ultrapassa. Gente, a Receita Federal não está nem aí para qual corretora você usou ou quantas corretoras você usou. O importante para a Receita Federal é no seu CPF. Então, o seu CPF, eu, Bernardo, tenho mais de R$5.000 em Bitcoin, independentemente de onde eu comprei esse negócio? Tenho, preciso declarar. Não tenho, não preciso declarar. Igual ou acima de R$5.000, né? Menciona. For igual ou superior a R$5.000. Então, é óbvio que a Receita Federal não admitiria que você usasse corretoras diferentes para não declarar. Então, independentemente da corretora ou das corretoras, você precisa declarar, tá? Isso é importante. Próxima. Parabéns pelo vídeo, obrigado. Muito simples e esclarecedor. Só tenho uma dúvida. Se em 2021 eu fiz uma compra de Bitcoin no valor de R$1.000 e vendi, depois em outro momento fiz outra compra no valor de R$1.000 e vendi. Dessa forma, repeti essa transação mais de 5 vezes. Porém, em nenhum momento eu tive na minha posse um montante superior a R$5.000, pois sempre vendia o que comprava. Nesse cenário, eu devo fazer a declaração? Se sim, como calcular o valor de compra que pode ser estendido ao longo do tempo? Para a Receita Federal, o que interessa é a sua posição no dia 31 de dezembro de 2021, para o Imposto de Renda 2022. Então, se você comprou e vendeu várias vezes ao longo do ano, a Receita Federal vai se importar com as suas movimentações e com os seus lucros, caso você tenha as vendas acima do valor considerado para pagamento de imposto. Para fins de declaração do imposto de renda ou declaração de pessoa física, imposto de renda 2022, ela só quer saber o que você tinha no dia 31 de dezembro de 2021. Então, no dia 31 de dezembro de 2021, você tinha igual ou superior a R$5.000? Precisa declarar. No dia 31 de dezembro de 2021, você não tinha nada igual ou superior a R$5.000 em criptomoedas? Não precisa declarar por tipo de criptomoeda. É isso que a Receita Federal quer saber. Sobre isso, eu até separei este trecho aqui do perguntão. Olha só, em bens e direitos, avaliação. Atenção, a pessoa física sujeita à apresentação da declaração de ajuste anual deve nela relacionar os bens e direitos que, no Brasil ou no exterior, constituam em 31 de dezembro de 2020 e de 2021 seu patrimônio e seus dependentes relacionados. Então, 31 de dezembro de 2020 e de 2021, né? Porque você tem que fazer essa comparação entre 2020 e 2021. É esse o foco da Receita Federal. Não são outras datas ao longo do ano. Ela quer saber no dia 31 de dezembro de 2021. Próxima pergunta. Se comprou um Bitcoin abaixo de 5 mil, mas durante o ano acumulou um montante acima de 5 mil, precisa declarar? É aquela pergunta sobre comprei e valorizou muito. São várias perguntas nesse sentido. Voltemos ao perguntão. Olha só, entretanto, podem ser equiparados e devem ser declarados pelo valor de aquisição, quando o valor de aquisição de cada criptoativo for igual ou superior a R$5.000. Você nunca declara quanto você tem hoje. A Receita Federal quer saber por quanto você comprou. Então, quer saber o valor de aquisição. O que interessa é o valor de aquisição. Se você comprou R$4.000 ou mesmo R$1.000, e isso valorizou para R$1.000, você não precisa declarar, porque o valor de aquisição foi abaixo de R$5.000. Ah, Bernardo, então que legal. Então eu só vou comprar abaixo de R$5.000 esperando uma valorização para não pagar imposto. Não confunda declaração anual com pagamento de imposto. Quando você vender esses R$1.000 que se transformaram em R$1.000, você precisa sim pagar imposto sobre o ganho de capital.
o que você teve de diferença, de R$1.000 para R$1.000.000. Então você vai ter imposto incidindo sobre esses R$999.000. Não confunda declaração com pagamento de imposto. Aqui nós estamos falando sobre declaração. Você não precisa declarar, mas você precisa pagar imposto quando fizer a sua venda. Importante saber disso. Próxima pergunta. Se eu comprar 5 mil por mês por 12 meses, tenho que declarar uma vez os 60 mil ou tenho que detalhar as 12 vezes que comprei os 5 mil? Bom, vamos lá para o perguntão. Aqui, o que a Receita Federal nos informa é o seguinte. Comprando, por exemplo, Bitcoin, você tem que informar a quantidade e onde está custodiada. A Receita Federal não diz se você precisa declarar aqui. Não estou falando das movimentações mensais. Aqui, a Receita não diz se você tem que declarar cada uma das transações. Eu, por ser mais conservador, prefiro detalhar cada uma das transações. Então, eu detalharia em somente um campo, aqui no programa da Receita Federal, eu detalharia essas 12 transações. As datas e os valores comprados, os valores de aquisição comprados em cada data. Mas esse sou eu. Eu prefiro ser mais detalhista para não cair em nenhum questionamento da Receita Federal, não cair na malha fina. É uma garantia de que eu não vou cair na malha fina? Ou estou dizendo que se você não fizer o que eu estou fazendo, você vai cair na malha fina? Não, porque a própria Receita Federal não faz essa especificação. Mas eu prefiro ser mais detalhista. Próxima pergunta. Bernardo, uma dúvida. Como faço para saber qual tipo de criptomoeda pertence? Por exemplo, Cardano, Shiba, entre outras. Vamos lá para o perguntão. Vocês têm preguiça de ler o perguntão, hein, gente? Olha lá. O que a Receita diz? Temos alguns tipos. Temos o primeiro tipo, o primeiro item. Item 01, código do bem, né? 01, somente para Bitcoin. 02, outras criptomoedas conhecidas como altcoins. Como, por exemplo, Ethereum, BNB, XRP, Bitcoin Cash, Litecoin, Cardano, Solana, Dogecoin, entre outras. Terceiro, stablecoins. USDT, BRZ, TrueUSD, BUSD, etc. 10, NFTs e 99 outros criptoativos. Então vamos lá, Shiba. Shiba é uma moeda. Shiba não é um NFT, não é uma stablecoin, não é Bitcoin. Então é uma outra moeda, é uma altcoin. Ela vem exatamente aqui no número 2. No número 99, os outros são só criptoativos não listados, como, por exemplo, FAN tokens, tokens de precatório, tokens de consórcio, de crédito de carbono, recebíveis. Shiba não é nada disso. Por exemplo, CHZ é um FAN token. Então, entraria aqui neste token, você entraria no item 99. Mas é só você fazer uma rápida pesquisa e você vai entender se aquela moeda, se aquele ativo, o que é, se é uma moeda alternativa, se é uma stablecoin ou se é um FAN token. Uma outra coisa que você pode fazer é acessar o CoinMarketCap. CoinMarketCap é a maior plataforma de criptomoedas do mundo. Tem em português, também aqui English. Eu posso colocar aqui português, Brasil. Então você vem aqui e ela tem as classes. Então, por exemplo, Tether, quando você clica em Tether, ele vai mostrar que Tether é uma stablecoin, tá aqui embaixo, ó, stablecoin, mostrando o que é Tether. Vamos ver se CHZ ele mostra. CHZ, clicamos aqui, mostra que é Sports. Então aqui não tá falando que é um FAN token, você não conseguiria ver pelo site. Mas aqui pelo site você consegue ver se é uma stablecoin, se não é uma stablecoin, se é uma moeda alternativa. E somente esses tokens que você teria que fazer uma pesquisa mais aprofundada na internet. Mas você consegue por aqui analisar a principal ou as principais criptomoedas do mundo e também no próprio perguntão já tem alguns exemplos das moedas mais famosas e você consegue saber mais ou menos o que ela é e onde deve ser declarada. Próxima pergunta. Bom dia, sou inscrito, parabéns pelo conteúdo, obrigado. Compras efetuadas da mesma moeda dentro do mesmo mês com valores diferentes tem de fazer a média ponderada? Tem muita gente dizendo abobrinha e groselha por aí, viu? Já vi até contador falando coisa errada. Para a Receita Federal, as moedas, as criptomoedas não admitem, pelo menos até a gravação deste vídeo, não admitem preço médio, média, média ponderada, nada disso. Então, se você comprou moedas no mesmo mês ou no mesmo ano por preços diferentes, você precisa somar esses valores de aquisição e informar para a Receita Federal. Na minha visão, por ser mais detalhista, na minha visão, você informa em cada transação realizada no campo daquele criptoativo.
não tem preço médio, não tem média ponderada em criptomoedas de acordo com a Receita Federal. Próxima pergunta, bom dia. Na Binance aparece valor na compra em, quanto compro em real, BRL que seria o real. Mesmo aparecendo desse jeito, preciso fazer conversão? Não entendi aqui, não entendi muito essa pergunta, mas... Eu não sei qual que é a cotação que a Binance usa para calcular dólar real. Eu sei que a Receita Federal informa que a cotação oficial do Brasil é petax, divulgada pelo Banco Central. E onde eu sei disso? A própria Receita Federal menciona aqui, quer ver só? Tava aqui petax, ela tinha aqui, ó. Para conversão de valores em reais, nós devemos usar petax, divulgada pelo Banco Central. Eu não sei qual que é a cotação que a Binance usa. Acho que não é petax, deve ser outra. Então, para ser mais conservador e para não cair em nenhuma malha fina, nenhum questionamento por parte da Receita Federal, não use a cotação da Binance. Use a petax divulgada pelo Banco Central. Eu já ensinei no vídeo anterior, o link está aqui embaixo na descrição, já ensinei como calcular, na verdade, como consultar a petax e como calcular a conversão. Próxima pergunta. Xará, por favor, se possível, me responda essa. Onde declarar o saldo em BRL que eu tinha na Binance? Bom, isso é em bens e direitos dentro do próprio programa da Receita Federal. Vamos lá para o programa. Vou abrir aqui o programa. Na parte aqui esquerda, né, que eu venho às sessões, eu clico em bens e direitos. Aqui estão aqueles exemplos que eu usei no vídeo anterior. Vou colocar novo, grupo, bens imóveis, móveis, participações, aplicações e investimentos. Não, não é uma aplicação e investimento, é um saldo. Depósito à vista e numerário, é um depósito à vista. Eu coloco aqui, depósito à vista. Próximo código, depósito em conta corrente ou conta de pagamento. A Binance ou as instituições aqui não são instituições financeiras, nem instituições de pagamentos. Então, eu colocaria outros depósitos à vista. Aqui, Brasil, CNPJ, colocaria aquele da Capital, que eu mostrei para vocês no caso da Binance, ou o CNPJ da instituição que for utilizada aqui no Brasil. A Binance não é uma instituição financeira. Se for, por exemplo, uma corretora que seja uma instituição financeira ou uma instituição de pagamento, então você tem que vir aqui não em outros depósitos à vista, mas depósito em conta corrente ou conta de pagamento. Colocar o CNPJ e aí informar esse saldo. Então, por exemplo, você colocaria o saldo, saldo de RS, por exemplo, R$500, junto à corretora Binance, registrada no Brasil ou operando no Brasil sob o CNPJ número, aqui, sob o CNPJ número, copiar, colar, pronto. E aqui eu colocaria esse CNPJ, mas aqui seriam os outros depósitos, né? Outro depósito à vista, certo? Saldo situação, então aqui situação zero, situação R$500, e informaria, ok. Ah, e se for uma corretora brasileira? Bom, vamos lá. Novo, grupo, depósito à vista, conta de pagamento, CNPJ. E aqui ele pergunta banco, olha só. Aqui ele vai perguntar o banco, só que a gente não vai ter, provavelmente, por exemplo, o mercado Bitcoin. Não deve ser uma instituição de pagamento, então, imagino, né? Então, se for uma instituição de pagamento no Brasil, você precisa selecioná-la aqui para informar a agência, a conta e o dígito. Se não for uma instituição de pagamento, precisa verificar com cada uma das corretoras, talvez você até precise entrar em contato para saber se ela é ou não é uma instituição de pagamento no Brasil. Aí você digitaria, não digitaria aqui em conta de pagamento, seria outros depósitos à vista. Precisa fazer essa identificação para saber em qual campo ou qual código, na verdade, você vai fazer a declaração. Próxima pergunta. O valor da taxa paga deve ser incluído também no valor de aquisição? Não. Não há um entendimento por parte da Receita Federal no sentido de abater do valor de aquisição os custos de corretagem. Então não é o mesmo entendimento das ações, por exemplo, fundos imobiliários ou outros investimentos negociados em bolsa de valores, em que você pode sim abater a taxa de corretagem. Aqui não. Aqui não há esse entendimento. Alguns contadores dizem que sim, que você pode fazer esse abatimento, mas a Receita Federal não tem um entendimento oficial sobre isso. Então, para mim, você não deve fazer esse abatimento. Próxima pergunta.
Bernardo, se for possível explicar onde encontramos a opção de visualizar o extrato das movimentações no site da Binance. Obrigado. Eu já fiz o vídeo anterior exatamente sobre isso, como encontrar o extrato em cada uma das corretoras, o seu extrato de criptomoedas. Vou deixar o link aqui embaixo também na descrição do vídeo para você assistir depois deste vídeo. E a próxima pergunta, kkkkkk, é mais fácil a Receita Federal ver para mim minhas transações do ano, que foram zilhões, do que eu consegui fazer isso. Realmente, só que a Receita Federal não vai fazer isso por você. E a Receita Federal vai, na verdade, te jogar na malha fina se você não fizer a declaração corretamente. Então é melhor que você comece a anotar as suas zilhões de transações, tenha uma organização e declare bonitinho, seguindo os passos deste vídeo e dos vídeos anteriores, para não cair na malha fina. E aí, esse vídeo te ajudou a entender melhor sobre como fazer a declaração de criptomoedas no Imposto de Renda 2022? Comenta aqui embaixo, me fala se você gostou ou se você não gostou, eu quero saber o seu feedback. Se você quiser entender tudo sobre o mercado de criptomoedas para fazer investimentos corretamente, com estratégia e entender o funcionamento desses ativos que tem maior potencial de valorização da nossa geração, você precisa entrar para o meu treinamento Revolução Cripto. As listas de espera estão bombando e a gente vai ter novidades em breve. É o link aqui embaixo na descrição, entra lá para ficar na lista de espera, receber as novidades e participar da próxima turma. E se você quiser acompanhar a novidade ou as novidades do mercado, tudo o que acontece ao longo do dia e análises gratuitas exclusivas minhas, entre para o meu grupo do Telegram, é o link também aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado, deixe o seu like, compartilha com as outras pessoas, manda esse vídeo para os amigos, para as amigas, para os parentes. É muito importante para a gente levar a educação financeira para o Brasil e para você me ajudar a levar esse conteúdo para mais pessoas. Faz tudo isso, por favor, e a gente se vê no próximo episódio. Muito obrigado, um abraço e tchau! Tá aparecendo aqui ao lado o vídeo que eu fiz anterior sobre Imposto de Renda 2022. Clica para você assistir agora e entender tudo sobre o assunto.